Allah pode dizer a nós que, teu ibadat não vale nada, teu jejum não vale nada, tua recitação do Corão não vale nada, você não vale nada. A gente o que deve fazer? A gente tem que dizer, ya Allah, meu ibadat não vale nada, minha recitação não vale nada, meu jejum não vale, tudo está incompleto e imperfeito, que é a realidade. Mas você diz, ya Allah, mas eu sou teu servo. Eu não faço sijda para mais ninguém, só faço sijda para ti. Eu só acredito em ti, só peço perdão a ti. Eu não tenho mais ninguém fora de ti, você é o único para mim. Eu posso ser tudo aquilo que você está a ver, mas você é o único para mim. Se você me fechar as portas, eu não tenho outra porta para ir bater. Você insistir assim, e depois, agora tens que aceitar, Allah vai aceitar de ti. Isto é que funciona assim as coisas, né? A gente tem que, e quando você fazer, o profeta Salação também quando diz no doar, diz, você quando faz doar, tem que fazer doar com insistência, e Allah, eu sou tudo, eu sou fraco, eu não sou nada, sou pecador, eu reconheço o meu pecado, tudo você tem que dizer, você tem que dizer, e Allah, mas eu não tenho mais ninguém, eu não faço sijda para ninguém, eu faço sijda só para ti, eu só acredito em ti, só reconheço a ti, faço sijda para ti só, peço perdão a ti, você é meu Deus, você é meu Criador, eu não tenho mais, com todos os meus defeitos, Allah, aceita-me, e pedir com insistência. Você não pode doar, você não pede naquele sistema, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, você não pode dizer para Allah, diz, e Allah, Se quiseres me dar isto, podes me dar. Não. Allah diz, Nabi diz, não pode fazer assim doar. Não pode dizer, se quiseres. Porque ninguém pode obrigar Allah. De fato, ele se quiser te fazer. Mas você, quando pedir, você tem que pedir com insistência. E Allah, você tem que aceitar. Eu não tenho outra porta. Mais nada. Você não pode dizer, ah, pronto, eu sou assim, mas se você quiser, epá, aceita lá de mim. Se não quiser, deixa. Você pode falar para Allah, sim, né? Você, ó Allah, você tem que aceitar. Eu não tenho mais ninguém. Você é meu Senhor. É isso que Allah nos ensina no Corão. O Corão ensina-nos isto. Com insistência. Pronto, termina aqui. Salam.